a pouco. O serviço dele é passageiro, ele é que nem médico, ele só vai, visita e sai fora. Folgado, para de sonhar e vai trabalhar. A gente vive de sonho e sobrevive. A realidade é outra. Sonho não enche barriga. Eles quase enganaram a apresentadora. Eu não acredito, é mesmo, é? Mas Cristina Rocha não nasceu ontem. A gente para pensar e para sonhar, mas as contas não param de chegar. Casos de Família, daqui a pouco no SBT.